Detox Produções, o número 1 da net. Num dia como hoje, 10 de setembro, em 1922, em Icolibengo, nascia aquele que se tornaria no primeiro presidente da Angola Independente, António Agostinho Neto. Boa noite, Angola. Sejam bem-vindos à edição do dia 10 de dezembro de 2020. Hoje, em especial, gostávamos de olhar não apenas para os problemas que nos afligem, mas em volta da nossa identidade, da nossa história. Hoje é dia 10 de setembro, data em que nasceu o primeiro presidente de Angola. A história não se apaga, a história recorda-se. Vamos acompanhar agora o que preparamos para si a propósito dessa data. Paulo Quimbolo tinha 18 anos de idade. Na altura, muito jovem, lembra-se de todo o acontecimento naquele dia. Foi às 3 horas da tarde que ouvimos na Rádio Nacional de Angola. Primeiro foi o indicativo, depois foi o hino nacional. E todo mundo ficou atento, porque não é normal o hino nacional a tocar às 3 horas. República Popular de Angola, trincheira firme da Revolução em África. De Luanda, transmite a Rádio Nacional. Eram 13 horas do dia 10 de setembro de 1979, quando o país recebeu uma notícia que gerou um manto de incerteza e de medo sobre o futuro. António Agostinho Neto, o primeiro presidente de Angola, morria em Moscovo, vítima de doença. O Bureau Político do Comitê Central do MPLA Partido do Trabalho tem o doloroso e sentido dever de comunicar o falecimento do nosso querido presidente, Dr. Agostinho Neto. Angola era independente há 3 anos e 10 meses e não estava preparada para este momento. Eu pertencia àquele grupo restrito que sabia que ele tinha um câncer. Apesar de saber que ele estava doente, foi um grande choque. Da mesma forma que foi para muita grande parte da população angolana que não sabia que ele estava doente. A notícia de Neto apanhou todo o mundo de surpresa. Foi uma grande perda que não esperávamos. Foi um acontecimento por doença. Realmente, sem esperarmos, ninguém esperava. E realmente perdemos o nosso presidente, que naquele momento era o fundador da nação. Num momento muito difícil, em que estávamos simplesmente há 3 anos e meio de independência, em circunstâncias muito difíceis, porque tínhamos uma guerra que não praticamente terminava entre nós mesmos, angolanos que somos. Fomos todos apanhar um pouco de surpresa com a morte do presidente Agostinho Neto. E apesar desse clima de tristeza profunda, eu, MPLA na altura, soube ultrapassar a situação. Eram tempos de muitas dificuldades, uma grave crise económica e social e muitas incertezas. O país estava em guerra. O país, a economia era muito baixa. As indústrias estavam paradas. Era exatamente 4 anos de independência. Para nós foi um momento de tristeza e de dúvida. Nós estávamos com muitas dúvidas de como iremos continuar. Mas, claro, pensando que sempre há sucessão em tudo, portanto, pensávamos que realmente podíamos, trabalhando bem, que íamos conseguir continuar a obra que ele tinha iniciado. Primeiro a Guerra de Libertação, depois a independência e depois já o governo, já na Angola Independente.
interpretando a vontade da totalidade dos militantes e do povo inteiro, decidiu atribuir-lhe a medalha da Ordem do Herói Nacional, a mais alta e significativa condecoração da República Popular de Angola. Honra e glória ao guia imortal da Revolução Angolana. Eu peço perdão, eu disse dia de nascimento, mas é dia de morte. Foi há 41 anos que, no dia 10 de dezembro, António Agostinho Neto morreu na Rússia, na então União Soviética, em Moscovo. Agora, voltando às nossas macas, moradores do bairro Bita Campo, no distrito da cidade universitária, reclamam de quase tudo. Veja agora a reportagem do Adilson Calazans. Está no ar. Se observadas a uma certa distância, as grandes quantidades de areia que dificultam a circulação normal dos automobilistas nesta zona nos lembram as dunas do deserto do Namibe. Estamos no distrito urbano da cidade universitária, mais concretamente no bairro Bita Campo, uma zona onde o número de habitantes tem estado a crescer de forma considerável. À primeira vista, o bairro parece tranquilo e sem grandes problemas. Mas a verdade é que, à semelhança de outros bairros que já tivemos a oportunidade de radiografar, aqui no Bita Campo os moradores estão preocupados, tudo porque a falta de energia elétrica tem contribuído para o aumento da criminalidade. Há muita ilha no fornecimento de energia pública. Então, no período noturno, o bairro fica completamente escuro. Essa rua em que nos encontramos, precisamente, é a rua aqui da minha casa. Já fui assaltado duas vezes o telemóvel. Isso fruto de que toda a rua fica completamente escura. É a partir daí que provoca a minha inquietação e depois a situação que está-se a viver aqui, a insegurança, as noites, mesmo de dia, fazem assalto e a noite é pior. Isso compete à Polícia Nacional e deve mesmo prender de verdade os miliantes, porque várias vezes o grupo que tem tirado o sono das pessoas aqui não é desconhecido. Todos aqui conhecem o grupo e conhecem as pessoas. Várias vezes eles já foram apreendidos, mas o que é que acontece? Eles vão, passam dois dias, voltam novamente no bairro. Contam os moradores que a distribuição da energia elétrica aqui no Bita Campo não tem sido uniforme. A mais velha Antônia de Almeida, por exemplo, é uma das moradoras mais antigas da localidade. Ela cedeu uma parte do seu terreno para a construção da cabine, mas mesmo assim não beneficia da energia da rede pública. A energia aqui nesse bairro está por ilhas, porque se descer mais um pouco para ali, tem energia pré-pago. E não sei porquê que não nos coloca uma energia pré-paga aqui na área. Por exemplo, vemos esses arranques que estão aqui no posto, são arranques que deviam ir para aquele lado, mas aquele povo dali não tem esta energia. Temos aqui uma cabina do Estado, ainda meteu aqui. E esta cabina consome, tem a capacidade de consumir 700 casas. Você vê, consoante está essa cabina, 700 casas, nesse momento está a consumir menos de 100 casas. E por que exatamente? É através dos petas privados. Estão a fazer aquele que dizem, na gira dizem, tudo é meu, tudo é meu, tudo é meu. Mas não deveria ser assim. A alternativa tem sido a energia dos PTs privados, mas só para aquelas famílias que conseguem pagar 150 mil kwanzas para a celebração do contrato. Contrato 150 mil e mensal é 5 mil. Como é que um pacato cidadão consegue sobreviver? A gente tem que olhar para esta situação, dar a energia a todos, principalmente aos povos mais vulneráveis, precisam mesmo de energia, porque vivemos uma situação péssima. Uma pessoa compra qualquer coisa, não tens aquela energia.
E depois nem todos têm capacidade de pagarem a energia privada. João Caboclo, presidente da Comissão de Moradores, afirma que já escreveu para as instituições competentes no sentido de resolverem esta situação. A par da energia da rede pública, os populares estão também preocupados com a falta de água. Eles contam que este centro de captação, tratamento e distribuição de água foi erguido há 3 anos e até hoje continua parado. A subestação já está em acabamento. Os munícipes estão aqui, nesse momento, estão à espera de ligações domiciliárias. Já fizemos muita escrita também na IPAL. As respostas atrasam de chegar. É assim, estamos à espera. As pessoas sempre continuam a comprar o balde ou o bidão de água sem kwanzas. É sempre um castigo. Falta de energia da rede pública contribui para o aumento da criminalidade no bairro Bita Campo, no distrito urbano da cidade universitária. Isso aqui em Talatona, no município de Talatona. É que nós, se lembram, a semana passada falámos do Mbondo Chapé com problemas exatamente iguais aqui também no município de Talatona. Agora, é sempre importante lembrar aos caríssimos telespectadores e, no caso, aos cidadãos, que há coisas, e estes mais velhos que falaram aí, devem lembrar-se de algumas coisas. De que me lembro? As comissões de moradores deixaram de ter a funcionalidade que tinham noutro tempo, noutra altura. E nós temos de ter comissões de moradores, porque está na lei. E a administração tem de apoiar a criação das comissões de moradores, para que depois, a partir daí, das comissões de moradores, comissão de moradores da rua tal, da rua X, da rua Y, todos esses se juntam e vão à administração dizer os problemas que têm, e que seja só da rua. Mas não pode ser um isoladamente vai, outro isoladamente vai. Nós temos de começar a aprender a trabalhar em conjunto. Nós temos de começar a fazer sentir aos administradores, a esse do Bitacampo, nós temos que fazer sentir ao administrador distrital urbano do Bitacampo que ele tem pessoas que dirige. Aquilo não é a seu bel prazer. Ele tem que dizer às pessoas o que é que está a fazer, como é que pretende resolver esses problemas. Existe um comandante de polícia do distrito urbano do Bitacampo. Senhor comandante, eu acredito que tenha, por parte do comando-geral da polícia, orientações sobre como deve fazer o seu trabalho. O senhor é que é o comandante. E se chega ao nível de comandante, é porque alguma coisa precede. Foi patenteado, foi crescendo na polícia, o seu crescimento fez com que hoje fosse a comandante de um distrito urbano. Se já o foi de alguma esquadra, hoje tem um distrito urbano. Quem sabe o senhor não almeje subir para um município, para um comandante municipal, e depois lá vem as divisas em cima para que justifique a posição em que está. É muita gente a reclamar todos os dias de tanta criminalidade. Gente, o apito. Onde está o seguimento do exemplo de outras zonas que estão-se a organizar e hoje os crimes estão a diminuir? Onde está o incentivo da polícia? Onde está o incentivo da polícia? Não, o problema não é só a máscara. O problema não é só a máscara. Angola tem um comandante geral e dois segundos comandantes da polícia.
um comandante-geral e dois segundos comandantes da polícia. E nós já ouvimos aqui mesmo no nosso programa o comandante-geral da polícia, comissário-chefe Paulo de Almeida, dizer, muitas vezes a prometer, a dizer que vai, não, nós vamos, estamos a perseguir, não há condições, isso e tudo. Bom, não há condições, não se pode fazer, não se faz nada. Não, nós temos de ver algum resultado. Nós temos de sentir que alguma coisa está a mudar. E nós, o povo, temos de fazer ver ao comandante dos comandantes da polícia, que é o comandante-geral da polícia, que o povo tem vontade de fazer, mas que a polícia tem de apoiar. Nós ainda vamos falar sobre essa história do comandante. Vem e diz, não, nós vamos fazer. Nós isso, nós aquilo, nós assumimos, nós isso. Mas não está a ver isso. E o problema é que nós também não estamos a nos importar. Se nós não somos assaltados, então deixa assim. Não! Amanhã podemos ser nós. Hoje, logo mais. Temos de zelar. Comissões de moradores, contactem as vossas comissões de bairro, façam comissões de moradores e a partir daí decidam em colégio. Todos. Vamos para a nossa pergunta do dia. O que deve ser feito para melhorar a distribuição de energia elétrica nos bairros? Eu fico à espera da sua resposta no Informação TV Zimbo, é o nosso Facebook, e aguardo por essa resposta. Mas ainda hoje você não vai perder no Fala Angola. Assaltos na ilha de Luanda preocupam moradores e quem escolhe aquela zona para fazer atividades. Nós voltamos daqui a instantes. Até já! Depois vou confirmar tudo isso. Agora que confirmo verdadeiramente que a naturopatia funciona e o Estado já começa a preocupar-se, o Executivo, a preocupar-se em legislar sobre o assunto, não é? Há essa preocupação, vai passar naturalmente pelo Parlamento para que depois se faça a lei e não tenhamos, às vezes, algumas opiniões como que uma que eu li no Novo Jornal e achei completamente fora de contexto. Bom, hoje é o dia em que se comemora 41 anos do falecimento de António Agostinho Neto, médico natural de Luanda, do Ikolibengo. E falámos disso logo na abertura do nosso programa. Já sabem, dia 17 é feriado, é o dia, sim, de nascimento, de comemoração do 98º ano de vida, caso estivesse, do Dr. António Agostinho Neto. E como é que está o Ikolibengo? Nós vamos passar por aí para saber e ver se visitamos isso. E o Quilamba que acha, não é? Para os mais novos que não sabem, Quilamba é... Ele teve vários nomes, para além do nome de batismo, verdadeiro que os pais deram, António Agostinho Neto, ele depois teve vários nomes, Quilamba, Manguxi, e outros. Já esqueci também os outros. Desentendimento entre pai e mãe, quem sofre sempre são os filhos. Nós, os adultos, devíamos fazer o impossível para conseguir conviver, nem que fosse apenas o necessário, para que os nossos filhos não sejam penalizados. Os filhos de Dona Claudina Tati querem vê-la, mas o marido não deixa. Este caso já esteve em tribunal. A guarda foi dada ao pai, mas a mãe podia estar com os filhos nos finais de semana, só que o pai não deixa. Saiba mais detalhes desta história na reportagem da Maria Pedro. É para ver agora, está no ar. Há 6 meses que Claudina Tati não convive com os filhos porque o ex-marido recusa-se a partilhar a guarda das crianças. Tem um salário condigno, não é muito, mas dá para viver com os meus filhos.
uma mãe consegue acolher o seu filho, ainda que for num buraco, ainda as galinhas acolhem os seus pintaninhos sendo um ser humano. Durante 10 anos de convivência, nunca foi feliz por causa do péssimo comportamento do marido e das agressões que sofria. Por isso, decidiu colocar um ponto final na relação. A nossa relação era uma relação conflituosa, cheia de brigas. Não era uma relação saudável. E estás separada há quanto tempo? Há 4 anos. Separaste por quê? Separei através das agressões físicas que ele tem usado contra mim. Batia? Batia-me mesmo muito. Quando decidiu sair de casa, deixou as crianças com o pai para que estas não perdessem o ano letivo. Na altura em que eu saí, ele tinha levado 3 crianças. Então, como já estavam já em estudo, em coisa... Estavam a estudar. Então, fui para lhes levar, fui à casa da minha tia. Então, peguei os meninos, lhes levei até na escola. Então, nas outras vezes, já que eu fui para ver os miúdos na escola, como só tinha já a oportunidade de ver os miúdos na escola, ele tivera saído dentro de casa. Então, fui para a escola, me fez um escândalo enorme na escola. Claudete foi à casa do ex-marido para ver os filhos. Infelizmente, foi impedida de rever as crianças. Ele disse que eu abandonei as crianças. Eu disse que não. Eu não abandonei em nenhum momento, eu abandonei os meus filhos. Eu quero estar junto dos meus filhos. A jovem foi ao tribunal para resolver esta situação. E lá decidiu-se que as crianças ficariam provisoriamente com o pai. A mãe podia visitá-los aos fins de semana. Passado algum tempo, o ex-marido decidiu também cortar este direito a Claudete. Desde que começou a pandemia, não vejo meus filhos. Então ele está a desobedecer às ordens do tribunal. Ela voltou a inscrever para a instituição, reportando a atitude do ex-marido, mas até agora não foi bem sucedida. Todas as vezes que eu vou lá fazer reclamações, que eu não consigo ver os meninos, o senhor me trata assim, então me desescreve. Eu já escrevi. Eu disse, doutora, eu já escrevi várias vezes. O que é que eu faço então mais do que para eu ver os meus filhos? Me pergunta assim, você tem condições? Eu disse, que tipo de condições que eu tenho que arranjar? Que é para ver os meus filhos ou ficar com os meus filhos? Eu trabalho, eu tenho um salário que dá para viver com os meus filhos. O desespero tomou conta desta jovem mãe, que diz não saber mais aonde recorrer para passar a ter acesso aos filhos. Não é justo o que ele está fazendo comigo, sendo uma mãe que geriu as crianças e estarem com a madrasta. Eu sou a primeira mulher do senhor. Que situação, não é? Entretanto, contactamos o ex-marido para o direito ao contraditório. O senhor não quis gravar a entrevista, mas indicou-nos o seu advogado, que é o telefone, disse que o seu cliente tem cumprido com as orientações do tribunal. Vamos ver. Ter um pouco de paciência, no sentido de... Nós não vamos... Essa foi apenas uma informação passada pelo advogado. Por que é que estes casos levam tanto tempo para a sua resolução em tribunal? Vamos agora sim acompanhar um pouco do que resta desse caso para percebermos essas demoras e o porquê, se der para entender, cada um de nós, o porquê, o motivo desse homem não deixar a mulher ver os próprios filhos e tudo o adjacente. Agora sim. Ter um pouco de paciência, no sentido de consultarem os processos com alguma constância, e porque o tribunal está mesmo aqui para servir, só que a especificidade da sala de família é que faz com que muitas das vezes os processos sejam morosos. Então, paciência, que venham expor sempre as questões por escrito no processo, porque sempre que as informações forem passadas por escrito no processo, o magistrado do processo, tanto o magistrado do Ministério Público como o magistrado judicial, têm que se pronunciar. Não podem escusar-se ou denegar-se à justiça. Têm mesmo que pronunciar-se, resolver a situação da utente. Quanto aos progenitores... Segundo o contacto que fizemos junto do tribunal, essa foi a resposta.
é lento, passa de um processo para outro e são casos demais. Nós já prometemos que vamos tratar desse assunto também, irmos aos tribunais para vermos o que é que se passa, para nos explicarem e nós podermos passar aos nossos telespectadores o porquê de tanta demora. Mas houve essa colaboração a que nós agradecemos. Entretanto, contactamos, como sempre, o Dr. Alberto Chitunda, que nos disse que o ex-marido da Dona Claudina está a desobedecer as ordens do tribunal e pode ser penalizado por isso e aconselha a recorrer. Vamos ver. Estamos aqui em presença de uma pura a ser verdade no caso, se de facto o pai das crianças está a adotar essa conduta. Estamos perante uma ignorância jurídica e aos nossos bons costumes como povo africano. É porque o tribunal atribuiu a guarda ao pai e, portanto, ao atribuir a guarda ao pai, nos termos do Código de Família, não veta as relações pessoais entre a mãe e as crianças. Ou seja, o pai fica com as crianças, porém a mãe tem alguns dias determinados que pode ficar com a criança, com as crianças. Essencialmente, nos finais de semana, nas datas festivas, o pai não pode impedir que a mãe usufrua desse direito que lhe é conferido por lei. E agora vem dar mais força à sentença ou então à determinação do tribunal. É uma determinação provisória, mas é uma determinação de cumprimento obrigatório. Portanto, aqui a mãe, que deverá fazer a reclamação, já fez, mas também é importante não esquecermos que as decisões dos tribunais são de cumprimento obrigatório. O não acatamento de uma decisão proveniente de uma instituição que nem o tribunal é automaticamente considerado como crime de desobediência punível nos termos do nosso Código Penal, artigo 188. E um indivíduo que desobedece uma norma ou uma determinação desta incorre então por uma sanção ou uma penalidade correcional. É de todo desencorajador, nós desencorajamos comportamento do género, dado que o pai ou as crianças foram feitos com o pai e a mãe. Tanto a mãe tem o direito também de, nos tempos determinados pelo tribunal, ver as crianças. E, por outro lado, não colhe o argumento apresentado pelo pai de que, em função da pandemia, a mãe não pode ver as crianças. Não colhe esse argumento, na medida em que a mãe, sendo mãe, sabe ou saberá como proteger os seus filhos ou as suas filhas de uma situação desta. Portanto, não colhe. Nós aqui aconselhamos o pai a dar a criança para a mãe nos dias determinados, porque a mãe precisa também de usufruir desse dia. E, por outro lado, a mãe, nos termos do Código de Família, sendo que a guarda foi atribuída ao pai, a mãe tem o poder de fiscalizar se o pai está a cumprir efetivamente com a guarda que lhe foi atribuído. Bom, o Dr. Chitunda, como especialista, explicou tudo. O tribunal decidiu, muito provavelmente por reunir melhores condições, muito provavelmente, estou a imaginar que seja, e deu a guarda ao pai. Mas o tribunal decidiu também que a mãe pode ver os seus filhos aos fins de semana e, como o Dr. Chitunda afirmou, em datas festivas, por exemplo. No caso até quando o pai diz que por causa da Covid, de evitar, não é a própria mãe que vai querer levar a doença aos filhos. Ela só quer o direito de ver os próprios filhos. Lembre-se do período em que ela esteve grávida. Dos 9 meses que ela teve esses filhos que hoje você esconde dela mesma. 9 meses. Batendo o coração no mesmo tempo do coração da criança.
bebendo, comendo, alimentando-se do que a mãe se alimentava. Tenha um pouco de compaixão. Ame os seus filhos. E lembre-se que um dia eles podem voltar-se contra si se souberem dessa história. Como pai, aconselho-o muito vivamente a evitar voltar ao tribunal. Ela já lá esteve. Pode demorar muito tempo, mas pode não ser bom para si. Intervalo. Olha, amanhã a governadora da província de Luanda, nas visitas de campo que tem feito, vai visitar a Ilizal e saber de como essa empresa tem estado a gerir os detritos por Luanda, pela sua zona de circunscrição, e nós vamos trazer tudo isso para que você saiba, tanto no Fala Angola, quanto em outros serviços de informação da sua TV Zimbo. Ontem nós falamos aqui de uma senhora que precisa de melhores condições. Trata-se da senhora Dona Rosa Lucinga, que está doente há 20 anos. Esta senhora que está a ver. Ela já está bastante debilitada e nota-se. Rosa não tem família. Vive numa casa de chapas onde o chão ainda é coberto de areia. O apoio que ainda a mantém viva vem de uma vizinha que está desempregada e vende carvão para sobreviver. Do pouco que ganha, do pouco dinheiro que essa senhora ganha, ajuda a senhora Dona Rosa, sua amiga. Vamos ver a reportagem a partir de Benguela, sob a responsabilidade do Salesiano Pereira. Chama-se Rosa Lucinga. O dia-a-dia dela é feito nesta cama, inclusive as necessidades fisiológicas. Padece de uma trombose há mais de 20 anos. É da província da Huila e diz em que ano chegou a Benguela. Veio aqui em Benguela em que ano? Em 91. Veio em 91, né? Apoio familiar não tem tido porque diz que não sabe onde a família se encontra. A senhora não tem família aqui? Não cresci aqui. Tenho, mas não conheço onde estão. Se conhece, as pessoas que têm, se conhecem. Eu não tenho, não vou me conhecer como. Nestas condições, praticamente luta pela sobrevivência. Vive nesta casa desde 1994. Não tem filhos nem marido. Ela está neste estado durante muito tempo e praticamente não tem apoio algum. O único apoio que ela beneficia vem da senhora Rosalina Nana. Ela foi determinante na aquisição desta casa para a Dona Rosa e o seu marido. Era um casal, viviam numa casinha de pano aqui. Então, eu vi como chuva cai, ele molha, não tinha chapa, não tinha nada. Então, pedi ajuda nas vizinhas, fizemos um bocado. Quem tem 100 põe, 200 põe. Mas compramos essa chapa, fizemos um bate-chapa. A jovem Rosalina não trabalha, depende de pequenos negócios como venda de carvão, mas é desse rendimento que tira para ajudar Dona Rosa. O bocado que eu consigo também alimentar ela. Lhe dou banho, assim mesmo, assim eu compro com as minhas mãos. Desarrasco, lavo minha roupa, também lavo a roupa dela. Qual é o tipo de ajuda que a moça acha que a senhora precisa? Ela precisa de muita ajuda. Eu também não consigo. Já não estou a conseguir mais. Naqueles tempos eu conseguia levantar. Pode cagar aqui no chão, eu tiro. Vou tapar. Agora tenho que lavar com as próprias minhas mãos. Neste momento, se estão a me ver, a pessoa que quiser ajudar ela para lhe tirar daqui, pode lhe tirar, porque esse lugar não é dela. Já lá receberam a família do marido. Estão para lhe tirar daqui. Ela é da Huila, né? Sim. Nesse momento que quer estar lhe ver, se a família aparece, que venha lhe buscar. O senhor Gabriel Ndungula é o soba do bairro. Diz que a jovem Rosalina Nana é a única vizinha que tem ajudado. Por isso, apela a quem de direito e a pessoas de boa fé a velarem pela situação
de Dona Rosa Lucinga. Do momento que, graças à senhora, que também está com os filhos dele, que está ajudando a mais velha. Não tem mais ninguém que ajuda a mais velha. Do momento precisa ajuda, o governo para nos ajudar. E a mais velha não pode ficar aqui sozinha. Se não, qualquer dia a mulher, vamos cortar e vamos encontrar que a mais velha faleceu. Tá. Sim, senhor. Obrigado. Então, precisa de muita ajuda. Sim. Bom, a maior ajuda que a Dona Rosa pode receber é do Estado. É a maior ajuda do Estado. O SOBA não tem conhecimento, se calhar não viu a forma de dizer a quem superintende o espaço onde está essa senhora, um administrador comunal, um administrador do distrito urbano, um administrador do município onde está a Dona Rosa. É responsabilidade do Estado zelar para o bem-estar do cidadão. Direção Provincial da Ação Social de Benguela. Chamamos a vossa atenção para acudirem àquela senhora. Pode ser que alguém a tenha visto e se lembre. Ela está há 20 anos naquela situação. A pessoa que se mostra disponível a ajudar, é uma pessoa que anda de canadianas, uma portadora de deficiência. É a única pessoa que ajuda, mais uma vez em Benguela. Em relação a tudo isso, eu vou pedir ajuda ao Dr. Cabinda, o diretor provincial da saúde de Benguela. É muito atencioso e normalmente costuma ver o nosso programa. Doutor, será possível uma farmácia, uma ambulância, era isso que eu queria dizer, passar pelo local, tirar a senhora de lá para que possa ir a um hospital e depois a ação social ver um local onde a senhora possa viver o pouco que lhe resta para viver, ou muito. Olha, nunca mais chamamos aqui a atenção do vice-governador Leopoldo Morrongo, que nesses casos costuma ser também muito ágil, muito prestativo, de um coração enorme. Ajude aquela senhora, como ela muitas. Nós vamos para um intervalo, não são sem antes eu voltar a falar de Benguela. Vocês lembram-se, quando eu disse que Benguela são, os benguelenses aí de uma forma geral, são crocotós. Mas crocotós mesmo, não gostam de largar para ajudar os outros. E isso se mostra agora. Viram a pessoa que ajuda, quando outras pessoas podem ajudar. Em relação à menina, à Marisa, aquela moça que foi queimada há 10 meses, não houve ainda, por parte de nenhuma associação, de nenhum empresário, de ninguém de Benguela, que viesse falar assim, ligasse para o Fala Angola dizer: olha, nós, cidadãos de bem, mulheres cidadãs de bem, vamos sim fazer uma vaquinha para ajudarmos a menina Marisa. Até agora nada. Nada, zero. Lembrem-se, a única ajuda que até agora a Marisa, a moça queimada, recebeu, veio do AMBO. Do AMBO. Uma senhora falou das irmãs Canhe, que fazem um unguento, uma pomada, que é chamada de pomada milagrosa, que ela vai fazer de tudo para enviar a Luanda, e falou com a mãe da menina Marisa, nome fictício da moça que foi queimada, e pediu as coordenadas bancárias para ajudar com um cochito. É mesmo assim que temos de ir, cochito a cochito.
Lalipo Benguela. Intervalo. Direto da redação com a Thelma Leitão, vamos para os destaques. Boa noite, companheira. É sim ou é não? É sim, Salu. Olá, boa noite a ti e aos que nos acompanham. Para o jornal de hoje preparamos os seguintes títulos. Serviço de Investigação Criminal deteve nos últimos dias dois cidadãos por suposto envolvimento no desvio de um caminhão cisterna com mais de 14 mil litros de combustível. Mais de 1000 famílias no município dos Gambos, na província da Huila, encontram-se em situação de vulnerabilidade. O administrador municipal clama por apoios para acudir os mais desfavorecidos. Acompanhe também. O país conta a partir de hoje com um novo Centro de Análises Clínicas e Biologia Molecular em resposta à pandemia da Covid-19, que irá processar 6 mil amostras por dia. António Agostinho Neto, o primeiro presidente de Angola, que proclamou a independência nacional a 11 de novembro de 1975, morreu num dia como hoje, desde setembro, por doença em Moscovo, na ex-União das Repúblicas Socialistas Soviéticas. A nível do desporto, guarda-redes angolano Lando, que na época passada jogou no Futebol Clube Bravos do Maqui, pode estrear-se em breve ao serviço da sua nova equipa, o Vita Clube do Congo Democrático. Fora de portas, nos Estados Unidos da América, o presidente norte-americano Donald Trump admitiu que sempre soube que o novo coronavírus era perigoso e altamente contagioso. A partir das 20 horas em ponto, o caro telespectador já sabe que estas e outras matérias serão desenvolvidas pela Leda Macquaria. Contamos com a sua companhia. Boa noite e até amanhã. Até amanhã, minha querida Thelma Leitão. Continuação de bom trabalho para ti e aguardo por ti amanhã. Igualmente. Até amanhã, se Deus quiser. Deus. Olha, por hoje é tudo. Muito obrigado a todos por verem o programa número 1. Mandem, como sempre, as vossas sugestões, as vossas mensagens para que nós possamos passar aqui no Facebook Informação TV Zimbo, no nosso e-mail falacomigo@tvzimbo.com e agora também para o 928-551-641 e, enfim, gostávamos muito que nos mandassem denúncias e essas coisas que há por aí. Esse mamba aí já não curto mais. Já? Já, está fixe. Bom, todos que fazem anos hoje, nós saudamos, parabéns, estamos no fim. Hoje é dia de gosto. Mas, enfim, muito obrigado a todos. Tenham uma noite agradabilíssima. Unchi coração. Volta a exibir o tributo a Sebai. No sexta é dia de show. Feitiço sai, macumba vai. Nunca estou errado, nunca te compreendi dentro. Muitos já são confundidos. Cala a boca, cala a boca. A homenagem feita por vários artistas ao músico que revolucionou o estilo Kuduro. Número 1.